Muito bem, nós aqui da reportagem da Najwa, estou aqui ao lado do Valdir Canini. Eu gostaria de saber então, e a torcida também, né, Canini, como é que a diretoria também trabalhou essa semana em relação aí até de cobrança de resultados, que vem aparecer essa primeira vitória e também tentar aí deixar a lanterna do campeonato paranaense, Canini. Bem, Helio, nós estivemos conversando com os jogadores, né, juntamente com a diretoria. Nós estamos cientes e conscientes que a nossa parte nós estamos fazendo, dando as condições para os atletas, termos esse salário, está tudo em dia. Então a gente também cobrou deles aí os resultados. Mas eles também sabem da responsabilidade desse jogo e da importância desse jogo neste domingo contra a equipe do Toledo. Como você frisou, uma vitória pode nos levar a tirar da lanterna e nos levar a estar entre os oito. Dependendo de outros resultados, nós podemos estar entre os oito. Primeiro, vencer para ter a primeira vitória no campeonato, sair da lanterna, e a briga é estar sempre entre os oito. Veio mais algum reforço, está chegando mais um reforço amanhã também. Acreditamos nessa vitória neste domingo, saindo da lanterna, e se Deus quiser, o Prudentópolis decolar aí rumo a entre os oito e na classificação para a segunda fase. Quem são esses reforços, Canini? Chegou então nessa semana aí o Vinícius, mais um atacante de muita qualidade, treinou duas vezes, inclusive já foi registrado, deve ir para o jogo, eu já não digo titular, mas já vai ficar de opção. Biro, que é mais um lateral esquerdo, de muita qualidade, também chega na manhã deste sábado, chega para reforçar. Nós estamos atrás do meio esquerda, mas como já o Dudu, né, que também era uma das grandes promessas nossas, que até lesionou contra o Paraná Clube, já foi liberado pelo médico, pelo departamento médico, já volta os treinamentos, então a gente vai apostar aí na recuperação do Dudu, então teremos mais esses três reforços. Eu acredito que a princípio seria essa as contratações do Prudentópolis. Se a comissão técnica nos pedir, com rapidez nós podemos providenciar mais algumas, mas não vejo necessidade, porque só temos para registro de atleta até na próxima sexta-feira. Tem o nome dessas equipes que eles atuaram, tanto o Vinícius como o Birubiru, Canini? O Birubiru estava agora por último no Linense, né? Estava jogando por último no Linense, teve já passagem pelo Goiás. A questão do Vinícius estava nos Emirados Árabes, na verdade não lembro no momento o nome, mas estava no Emirados Árabes. Era um jogador que era do Cincão, que disputou no início ali com o Cincão, mas jogou só duas partidas e foi para fora. Valores dos ingressos já estão definidos, Canini? Sim, já estão definidos. Nós vamos manter, Hélio, aí os valores que era o ano passado na segunda divisão, R$20 o inteiro, que era na segunda divisão, e o meio 10. Inclusive já estão disponíveis os ingressos à venda antecipado para garantir o seu ingresso e também não precisar enfrentar a fila no dia, que é no estádio municipal, com o seu alter na rodoviária, no Adriano Esporte, e também na teria Tesouro da Sorte. Esses quatro lugares estão já disponíveis os ingressos. Só nós temos uma situação aqui bem interessante, Hélio, uma promoção que nós estamos fazendo. O Prudentópolis está realizando um show de prêmios, que é um carro zero, duas motos, duas TV 40 polegadas, para quem adquirir o ingresso para esse jogo. Nós vamos estar fazendo R$30 juntamente com a cartela. Mas quem não quiser adquirir a cartela, paga somente R$20. Por quê? A cartela, na verdade, é R$15 só. Mas para esse jogo, nós estamos fazendo R$5 a menos para que o torcedor colabore. Então, quem quiser colaborar, teremos a venda aqui no dia. Compra o ingresso a R$30 e recebe a cartela. E vamos, né, também, tanto o pessoal vai poder curtir, tanto pela AM como a FM. O torcedor vem comparecer domingo aqui no Neuto Asbert. E mais do que nunca, indiferente do ingresso que vai ajudar os gastos do clube, é o apoio do torcedor para incentivar esses atletas, mostrar que nós, que eles acreditam nessa equipe, para que nós possamos, mais importante que a arrecadação da entrada, é os três pontos. Então, a presença da torcida é de suma importância. Estamos convocando a você, torcedor de Prudentópolis e de toda a região, que venha prestigiar esse grande jogo que nós teremos neste domingo às 17 horas. Muito bem, esse foi o presidente Canini para a Rádio Najwa, repórter Hélio Corrute. Intervalo da notícia. Aqui as informações têm credibilidade e imparcialidade. Anuncie aqui e seja nosso parceiro.